Sábado ao meio-dia, no Justiça Cidadã, você vai saber o que mudou na comarca de Pedreiras com a instalação de mais uma vara. Vai ver o que aconteceu no encontro do Colégio de Corregedores Gerais da Justiça Estadual, realizado na cidade de Natal. A ampliação dos serviços do PROCON no posto de atendimento do Fórum de São Luís. A destinação que o Judiciário promove de bens e materiais apreendidos. A produtividade dos juízes do Maranhão ultrapassa mais de 1 milhão de tarefas no ano. No estúdio, uma entrevista com o juiz titular da primeira vara de Pedreiras, Marco Adriano Ramos Fonseca. Justiça Cidadã, uma parceria do Judiciário Maranhense com a TV Assembleia. Sábado ao meio-dia. Com reapresentação às segundas e quartas, às 9 da noite.